Bom dia. A cada amanhecer, sinta a bênção de Deus em sua vida. Desejo que o seu sábado seja repleto de alegria, um verdadeiro dia maravilhoso e abençoado por Deus. Tenha um ótimo dia. Para o seu fim de semana, eu desejo um bom descanso, sorrisos e muito amor no coração. Sinta-se abençoado por Deus neste lindo dia. Bom dia.